com a gente, Carol, sou a Nath. E eu sou a Isa. O que, que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio trazer aqui notícias mais recentes do K-pop. Basicamente, a gente fez esse vídeo aí no início do ano, né? Como a gente falou assim, precisamos falar de polêmicas recentes. E aconteceu um tanto de coisa interessante, polêmica de casal, polêmica coreana com política, que a gente pensou, acho que tá na hora do K-News. A gente não tem esse quadro fixo aqui no canal, nem pretendemos, porque senão fica muito aquela coisa, pô, você fala, faz um K-News fixo, mas nem toda semana que tem uma coisa bombástica. Mas dessa vez, a gente teve pessoas falando sobre tentativa de tirar a vida, coisas muito pesadas, então a gente já vai deixar aqui um alerta de gatilho, tá? Esse vídeo vai conter algumas coisas, então fique nele por sua conta e risco. A gente vai até deixar aqui, né, a minutagem pra você pular algumas coisas ou não, se você não se sentir confortável, mas já fique sabendo que tem muita coisa interessante nesse vídeo. Se você caiu nele, se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, vai seguir a gente nas redes sociais, o tudo sempre. O tudo sempre, vai seguir a gente na roxinha e é sobre. E uma coisa que a gente já vê muito nesse vídeo são idols sendo muito sinceros. E a gente sabe que isso é um pouco difícil, eles não têm muita liberdade pra falar o que eles realmente sentem. E pra começar essa leva de honestidade, a gente tem o TOP do Big Bang falando um monte de coisa na mais recente entrevista dele. A gente sabe que a vida de um K-idol não é fácil, eles passam por muita coisa. E o TOP dessa vez não teve medo de vir falar sobre um dos momentos mais sombrios que ele já passou durante sua vida. Desde jovem sofro de depressão. Mas olhando as coisas bonitas, principalmente a arte, me sinto relaxado, me sinto aliviado. Eu nasci para ser triste. Eu me sentia mais sensível em comparação com as outras crianças desde que eu era jovem. Eu sabia e sentia isso. E gastei mais tempo e mais esforço para superar isso, passando tempo com a arte. Pra quem não sabe, lá em 2017 aconteceu um caso muito sério, né? Que ele foi indiciado por uso de drogas. A gente tem um vídeo mais detalhadinho explicando tudo o que aconteceu, mas essa época foi muito difícil pra ele. E ele chegou a dizer que ele, inclusive, tentou tirar a própria vida. Essa é a primeira vez que falo isso publicamente, mas tentei morrer cerca de 5 anos atrás. Percebi mais tarde quanta dor e memórias dolorosas eu dei para as pessoas ao meu redor, minha família e fãs. Foi um evento que impactou todos nós que éramos fãs do Big Bang, do T.O.P. Eu acho que foi um evento muito invasivo também, porque ele já tava tendo que publicamente falar sobre todo aquele negócio de com drogas. Ele tava listado no exército. Ele teve que fazer várias aparições públicas na mídia pra dar statements e na polícia e afins. E também conseguiram fotos dele no hospital. Foi um circo mesmo na mídia coreana, internacional. Então foi um momento muito difícil. E é muito raro as pessoas virem a público, porque a gente sabe que essa coisa de atentar contra a própria vida é um tabu no K-pop. Então, a partir do momento que ou alguém realmente morre, ou alguém vive uma tragédia desse tipo, mas volta pra contar a história, parece que ninguém pode falar sobre isso. Uhum. Parece que tem que ser, tipo assim, um silêncio. Ah, você tá capitalizando em cima da dor do idol? Ah, você tá fazendo vídeo em cima de morte? Isso aqui. E é a primeira vez que a gente vê um idol desse calibre, porque não é qualquer idol. É um idol do Big Bang. Big Bang é um grupo mais relevante da história do K-pop dentro da Coreia. Então, assim, é muito louco mesmo de ver toda a honestidade dele depois de 5 anos, conseguir, tipo, olhar o público diretamente nos olhos e falar, ó, eu passo por isso, eu tenho depressão, eu atentei sim, vamos falar a respeito. Então foi muito especial, assim, apesar de tão doloroso. Ele também chegou a falar do comeback do Big Bang. Escrevi mais de 100 músicas nos últimos 5 anos. Tem sido minha motivação, como querer encher uma estante de livros com o meu trabalho. Tem sido minha paixão. Percebi o quão precioso retribuiu o que eu recebi. Sinto que renasci. E ele começou falando que ele sente muito orgulho de ser um membro do Big Bang, mas que eles estavam começando a ficar um pouco mais velhos. E eles ficaram 5 anos afastados do grupo, cada um fazendo coisas diferentes, né? Seguindo caminhos diferentes, cumprindo seus alistamentos militares. E ele disse que cada um tem uma visão um pouco diferente agora das coisas. Então ele se perguntava se eles não estavam muito velhos pra voltar ou fazer alguma coisa do tipo. E ele chegou a dizer que ele não sabe dizer se esse vai ser o último comeback por um tempo do Big Bang, porque ele falou que ele tá muito focado em coisas solo e que ele tá preparando o seu primeiro mini álbum solo pra ser lançado um pouco depois, provavelmente, do comeback do Big Bang. Sendo super honesto com os fãs, eu realmente não quero dizer que esse é meu último retorno com o Big Bang. Mas ainda mais francamente, pode demorar um pouco até eu voltar como T.O.P. do Big Bang. Ao longo desses 5 anos, nossos gostos musicais e atividades provavelmente diferiram muito. E agora a música do Big Bang e a música do T.O.P. são bem diferentes. Estou no estágio da minha vida em que quero despertar para novos desafios, estímulos e transições. Mas ele falou que definitivamente, assim, ele não saiu do grupo, ele ama seus membros e que há a possibilidade de um retorno. Ele só não quer deixar, assim, uma data específica ou um tempo específico aí que, ah, a gente vai voltar, porque não é isso que ele quer focar agora. Ele quer focar nele mesmo, né? Quem que é o T.O.P. enquanto músico fora do Big Bang? Então a gente acha isso uma decisão acertada pra ele, principalmente porque ele enfrentou nos últimos 5 anos várias barras e faz ele muito bem. A gente tá muito ansiosa pra esse comeback. O que, que vocês acham? Como é que vocês acham que vai ser o conceito desse comeback aí? Comenta aqui pra gente. Falando em comeback, vamos falar do comeback do BTS aos palcos. Sim, depois de muito tempo, depois de mais de 2 anos,
os meninos do BTS estão de volta aos palcos coreanos. Eles estão se apresentando agora, nesse final de semana, em Seul, depois de muito, muito tempo. E agora, em março, o Jin, o J-Hope, o V e o Jungkook fizeram uma live pra poder falar da expectativa deles sobre o show, e o Jin chegou a dizer que eles estavam querendo muito fazer esse show, era uma vontade muito grande deles, mas que por causa das restrições da pandemia, esse show não daria nenhum lucro pra eles. Inclusive, poderia dar até prejuízo para a empresa. Porque agora, né, por causa dos casos, aumento de casos, né, de Covid lá na Coreia, o público deveria ser reduzido por um quarto, né, de ocupação natural de um estádio lá na Coreia. E ainda as pessoas não poderiam gritar. Então teria que ser um show mais silencioso, mais diferente do que a gente está acostumado. Não é uma atmosfera de show usual pra gente. E o Jin chegou a falar isso, assim, na lata, muito honesto. Ele é um menino, eu diria que ele é o mais honesto do BTS. Uhum. Ele não tem medo mesmo de falar de problemas financeiros, de problemas pessoais, de pegar mesmo, assim, o chifre do boi mesmo e olhar com aquilo e falar, olha, é isso que tá acontecendo. Mas que mesmo tecnicamente isso dando um prejuízo pra ele, se for olhar em termos desse show, seria viável fazer financeiramente? Não, mas eles querem voltar, eles querem estar com os ARMYs coreanos, que são os ARMYs iniciais, né? Então, assim, é bem interessante o jeito que ele lidou com isso e a gente fica muito feliz desse lado, porque mesmo tendo prejuízo, pouquíssimos são as pessoas que olhariam pra uma empreitada financeira que vai dar prejuízo, mesmo assim continuariam fazendo, né? Então... é uma prova de tanto que eles amam estar com os ARMYs mesmo. E comenta aqui se você foi ver no cinema o show dos meninos. A gente foi, fizemos vídeo pra membros. Virem membros, gente. Virem membros, é muito bom. Continuando nessa vibe de honestidade, a gente precisa falar de um caso que repercutiu muito, tanto internacionalmente quanto lá dentro da Coreia, que foi uma acusação de plágio que a Soyeon do The Idol sofreu. Pra quem não sabe, a Soyeon foi uma das juradas do reality show My Teenage Girl, e nas finais desse reality show ela compôs uma música chamada Sun. E essa música, ao ser exibida para o público, a galera começou a perceber uma semelhança muito grande com a música Wave, do ATEEZ. Logo o público já foi rapidamente acionar a KQ Entertainment e eles vieram dizer que ela não tinha permissão nenhuma de usar essa parte da música ou de usar algum dos trabalhos do produtor, que ela nunca chegou a conversar com eles, mesmo que eles estejam creditados na música. E diante dessa polêmica toda, obviamente, a Cube teve que vir se pronunciar. Nós pedimos desculpas pela confusão com o lançamento de Sun. Após a exibição da final, nós monitoramos a situação e reconhecemos a similaridade de uma parte da melodia com outra canção. Nossa artista conversou diretamente com o produtor da canção e pediu desculpas pra ele. E a Cube ainda alegou que assim que a Soyeon percebeu as similaridades, ela logo foi creditar o produtor na música. Eles pediram até depois a permissão do produtor pra poder creditá-lo, mas ele não deu essa permissão, a empresa não permitiu que fosse creditado, mas está lá o crédito mesmo assim. A Soyeon também chegou a dizer, né, o que ela estava passando e o que ela estava sentindo a respeito disso tudo. Olá, aqui é Soyeon, como criadora, peço desculpas pela controvérsia. Reconheci tardiamente a semelhança da melodia parcial de Sun, uma canção do concurso do After School Excitement. Peço desculpas pela semelhança levantada após a transmissão e ao compositor da música pela polêmica. Eu sinceramente me desculpo com os compositores, artistas e fãs por causar confusão. Vou prestar mais atenção a isso no futuro. Eu sinto muito. Agora, né, gente, é menos hate na internet. Vamos tocar o barco, eles que se resolvam lá. As duas músicas são boas e é sobre. Continuando de The Idol, a gente teve a notícia de que a Sujin teve seu contrato terminado com a Cube. Pra quem não sabe, a Sujin foi uma das idols envolvidas no escândalo de bullying em massa que teve no ano passado. A gente tem vídeo sobre, se vocês quiserem entender mais a situação. Na época, ela escreveu um textão desmentindo algumas coisas, explicando outras, mas mesmo assim, ela foi afastada durante meses do grupo. E depois desse afastamento, ela foi retirada do grupo. A gente também tem vídeo sobre a saída dela do The Idol. Só que o que ninguém sabia é que, apesar dela ter sido expulsa do Idol, ela continuava na Cube. Ou seja, ela estava basicamente presa. Uhum. Não rescindiam o contrato dela, ou seja, ela não conseguia fazer nada fora do grupo, continuar as atividades dela, as promoções dela enquanto artista solo, e nem no The Idol. Então a galera ficou, tá, o que vai acontecer? E o povo ficava pensando, quanto tempo que é necessário pra eles rescindirem esse contrato? Quanto que esse contrato vai acabar? Vai ser 7 anos? Então ela tem mais uns anos dentro de casa, e do nada a Cube anunciou nessa última semana que eles rescindiram o contrato com ela. Olá, esta é a Cube Entertainment. Gostaríamos de informar que nosso contrato exclusivo com o artista Seo Soo-jin será rescindido. Em relação à polêmica que surgiu em fevereiro de 2021, a empresa e Soo-jin trabalharam com a polícia para investigar o caso, e a investigação determinou que os indivíduos que fizeram os comentários foram considerados inocentes de divulgar informações falsas. Respeitamos os resultados da investigação policial e pedimos desculpas por causar preocupação a muitas pessoas. Obrigada. Agora a gente só espera que ela vigore, porque ela é muito talentosa. Ela, sem sombra de dúvidas, uma das idols, dançarinas, cantoras mais talentosas dessa quarta geração. E ela tem um futuro brilhante, porque ela é muito nova, tem muito pra nos apresentar ainda.
se Deus quiser. Voltando a falar de comeback aqui, um dos comebacks mais aguardados pelos K-popers é o comeback do Blackpink, que é raro, né, gente? A gente acontece a cada ano bissexto, a gente tem um comeback do Blackpink. E o frenesi da galera tá tão grande que durante uma live da SOMA a galera não pôde deixar de perceber, ouviram-se a voz da Rosé cantando no fundo em alguma música. A galera já ficou, meu Deus, será que é a música do comeback do Blackpink? A galera ficou alvoroçada. Pior que dá pra ouvir uma boa parte mesmo, assim, não é tipo um vazamento muito longo, mas dá pra ouvir de fato que era uma música do Blackpink. Inclusive, a Jennie aí tá a todo vapor aí, fazendo vários eventos promocionais da moda, mas ela já tá voltando pra Coreia e artigos coreanos falam que ela tá voltando comprometida 200% ao comeback do Blackpink. Filmagens, finalização do álbum, ou seja, a gente tá olhando aí pro comeback chegando, se Deus quiser, ao final desse primeiro semestre. Fingers crossed. Vamos ser positivos, gente. O que você achou desse vazamento? Comenta aqui o que você achou da cara dessa música, por favor. Vamos falar um pouco sobre política aqui, gente. Sempre tem alguma política envolvida no mundo do K-pop, a gente precisa falar sobre. Vamos contextualizar vocês o que tá acontecendo na Coreia. Eles tiveram agora eleições presidenciais e a Coreia tá totalmente dividida entre dois lados. Um lado mais conservador e um lado um pouco mais liberal. Não muito diferente do Brasil, né? A gente vê essas discussões acontecendo no mundo inteiro também, nos Estados Unidos também acontece isso. Mas uma diferença que a gente tem daqui pra lá é que lá o vermelho, a cor vermelha é associado ao conservadorismo. É a cor do candidato que é mais conservador. E é um candidato que estava causando muita polêmica lá na Coreia, porque ele estava querendo abolir muitos dos direitos das mulheres na Coreia. Então a galera estava extremamente desesperada dele ser eleito, e ele foi eleito, gente. É um reflexo da sociedade coreana. Os problemas que pra nós não são problemas, mas que são problemas na Coreia, refletem a sociedade que eles vivem, né? Exatamente. E assim, idols de K-pop, por deslize, que comentavam coisas como um coração vermelho numa postagem, começaram a sofrer muito backlash, muita represália de pessoas que estavam cobrando posicionamento. Vocês apoiam esse cara? Mais ou menos o que a gente passa aqui nas redes sociais. A gente sabe muito bem como é que é. Principalmente as pessoas como, sei lá, o Minhyuk do Monsta X sofreu muito hate por causa que ele postou um coração vermelho em uma postagem. Tiveram várias mão bebês que subiram hashtags pra galera mandar amor pra ele, respeitar ele, que não era sobre isso que ele tava falando. O Mingyu do Seventeen também sofreu muito hate, porque ele também fez uma postagem com o coração vermelho, vestindo também um moletomzinho vermelho. Então a galera já ficou assim, o que ele tá fazendo nesse momento? Porque a internet foi dividida, né? Uma galera falando que não tinha nada a ver com isso, que era só coincidência, que era pra galera parar de ser tão surtada. Mas uma outra galera falando que essa é uma das discussões mais importantes que tá acontecendo na Coreia no momento, e que era impossível ele não saber das implicações da cor vermelha, né? Esses idols saberem dessas implicações, e que eles sabiam o que estavam fazendo quando eles estavam fazendo essas postagens. Mas o que você acha sobre isso? E falando de política, né? Esse presidente foi eleito, e uma das coisas que ele queria fazer, um dos decretos que ele quer fazer, é abolir a idade coreana. Pra gente que acompanha o K-pop, a gente tá mais acostumado a ver que a idade coreana é diferente da nossa. Lá eles já nascem com 1 ano de idade, o que é um negócio muito louco, muito esquisito pra gente, né? Buga a nossa cabeça a princípio. E eles não mudam a idade no dia do aniversário deles. Todo mundo no país inteiro muda a idade na virada do ano. O aniversário é só uma comemoração da sua vida, não é uma mudança de idade em si. É, basicamente essa diferença, né, pra idade internacional se dá por alguns motivos. Seja por causa desses honoríficos, desse respeito com pessoas mais velhas. Então nivela, todo mundo que nasceu num determinado ano tem a mesma idade, pra você não precisar usar honoríficos com seus tingus. Tingus são pessoas que nasceram no mesmo ano que você. Então, pra quem nunca entendeu essa matemática, eu cheguei numa conclusão que é muito fácil só de pensar o seguinte: pega a idade que você faria naquele ano e soma mais um, é a idade que você fala a partir do dia primeiro que você tem. Então, se eu fiz 25 anos esse ano, eu tenho, na verdade, 26 desde o dia primeiro. É basicamente isso. Então, tem pessoas que, desde o início do ano, já ganham mais 2 anos porque o aniversário é só no final. Geralmente, as pessoas que nasceram no final do ano são um pouco mais prejudicadas do que as que nasceram no primeiro semestre. Exato. Porque elas ficam com muita diferença de idade desde o início do ano. Sim. Pra idade natural delas. Sim, por exemplo, uma pessoa que nasceu no dia 31 de dezembro, ela já nasce com 1 ano, mas assim que vira o ano pro dia primeiro, ela já faz 2 anos. Então, ela tem 2 dias de vida, mas ela tem 2 anos, na verdade. É muito louco. O Tae passou por isso, né, do BTS. Exatamente. É muito esquisito. É muito louco. Mas esse decreto ainda não tá em vigor, né? A idade coreana ainda é o que tá em vigor atualmente na Coreia. A gente não sabe até onde isso vai afetar na vida deles, né? Na maioridade, no alistamento militar. A gente não sabe ainda, porque isso vai diminuir praticamente 2 anos da idade de todo mundo. É, uma coisa muito esquisita. Imagina a pessoa que já tem 30, 40 anos, que ela tá com aquela idade há muito tempo, ela vai voltar a ter 29, ela vai voltar a ter... É esquisito. É. Ah, tem gente falando que é por causa de vacinação também. Tem algumas coisas. A lei não foi aprovada, mas já tá passando no Senado. Então é uma coisa real, tá todo mundo falando disso lá na Coreia. Então, ou seja, eles estão vivendo um ambiente político muito diferente do nosso. E a gente também tá em ano de eleição presidencial, então... É,
todos estamos sentindo, né, a mesma coisa. Pra finalizar, numa nota mais leve, não sei se é leve, porque namoro do K-pop é sempre um tabu, vamos falar do mais novo rumor de namoro que está chacoalhando a quarta geração. Dessa vez, temos uma pessoa do ITZY e uma pessoa do Enhypen. Jay e Yuna, aparentemente, foram vistos juntos numa hamburgueria. Afinal, o que aconteceu? A Yuna foi nessa hamburgueria, postou diversas fotos nas redes sociais, postou foto do seu hambúrguer, postou foto da bebida que ela pediu, e todo mundo ficou, ah, até aí, tudo bem. O problema é que no mesmo dia, o Jay do Enhypen também postou fotos na mesma hamburgueria, comendo o mesmo tipo de comida, a mesma bebida e o mesmo sanduíche. Então a galera já associou ali e ficou, gente, mas será que eles deram esse mole de postar as mesmas fotos no mesmo dia, no mesmo lugar, com a mesma comida? Gente, primeiro, a galera começou, tipo assim, a pegar indícios ou não em coisas absurdas. A galera que tava, tipo assim, falando, sim, eles estão juntos, é porque eles postaram a foto no mesmo dia. Mas a galera que tava refutando, estava literalmente contando o número de sementes do pão. O tanto de gergelim que tinha no pão deles, do hambúrguer, diferenciava as lanchonetes que eles estavam. E no final das contas, a Yuna foi muito rápida em negar todos esses rumores. Ela disse que ela foi nessa hamburgueria, mas ela foi com uma amiga dela de mais de 11 anos, uma amiga dela de infância. E ela, inclusive, depois postou uma fotinha da amiga dela fazendo pose, pra mostrar que as duas estavam juntas, ela não estava com o Jay. Foi uma coincidência. Mas a gente sabe que lá na Coreia a galera é tudo surtado e coincidências, eles levam as coincidências pra outro lado, né? Só na Coreia que o povo é surtado com namoro? Não. Fã de K-pop, gente. Fã de K-pop em qualquer lugar. Então é isso, gente. Se inscreva no canal, dá like nesse vídeo, comenta, vai seguir a gente nas redes sociais e comenta aqui o que você acha sobre esse rumor de namoro e qualquer outra dessas notícias que a gente noticiou aqui pra vocês. É isso. Um beijo. Annyeong!